galera, você tem um Corolla, tá fazendo esse barulho aí, ó, na suspensão, vou mostrar lá dentro, pra vocês verem como é que faz o barulho, ó. Vou mostrar aqui dentro aqui. Vou ficar em silêncio pra escutar, hein. Vou ligar o flash aqui, ó. Aqui por dentro. Olha o barulho que faz aquilo lá, hein. Vou mostrar a peça pra vocês aí. Vou mostrar qual a peça que pode ser. Olha só qual a peça, ó. Movimentar. Aqui, ó. Tô movimentando aqui com a mão aqui, ó. Olha como é que tá com fogo. Olha o barulho que faz aqui, ó. Então, é essa peça aqui. Esse pedaço de peça aqui que é a articulação da caixa de direção, tá? Então, quando você for trocar, é importante também inspecionar também a ponteira também. Que faz barulho, bastante barulho. A peça da caixa de direção, que eu vou tirar lá ainda, é isso aqui, é a articulação, tá? No seu caso aí, pode ser essa peça aqui, tá? Então dá uma olhada aí, peça o seu mecânico para dar uma olhada. Então, galera, mostrei o carro aí, você tem um amigo aí que tem Corolla, fala com ele que pode ser a articulação que deve estar batendo, e bate muito, tá? E Corolla, poucos batidos que dá em Corolla. Quem tem mecânica da Corolla sabe como é que é importante, que é poucos problemas no Corolla. Essa aqui é uma delas, às vezes quando dá. Dica da Master, gostou? Deixa seu like e compartilhe para amigo seu que tem Corolla. Ou outro amigo também que o barulho é semelhante a qualquer carro, tá?